E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Epic Games. E já estão liberados os jogos da Epic Games dessa semana. Bora conferir? Ah, vamos nessa! O primeiro jogo da nossa lista é o Ancient Emily. Ancient Emily é um RPG de batalhas de cartas ambientado em um mundo de ruínas, onde as forças do mal já venceram. Exploda inimigos perversos com uma gama de feitiços e habilidades gratificantes. Viaje por uma região selvagem marcada e derrote o mais mortal de todos os adversários. Esse é um jogo de carta e indie. O link vai estar na descrição. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Killing Floor 2. Em Killing Floor 2, os jogadores descem para a Europa continental depois que ela é invadida por clones horripilantes e assassinos chamados de Zets, que foram criados por elementos nocivos à Warzone Corporation. Um jogo competitivo para 6 jogadores e 12 jogadores contra os Zeds em uma carnificina caótica. Esse é um jogo de ação, terror, primeira pessoa, sobrevivência, tiro, cooperativo, multijogador. Porra, tudo isso? Todos os links vão estar na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Epic Games! De todo o povo brasileiro.